E aí, pessoal, bem-vindos aí ao meu canal. Não sei se eu tô bem ou não aqui, mas tranquilo. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os aparelhos que vão surgindo na minha mão para fazer reparos aqui em casa. Eu tenho um laboratório aqui em casa. Eu vou falar, na oportunidade de tempo, se eu tiver, vou falar sobre a respeito de cada um, a particularidade, se o aparelho é bom, se não é, porque sou uma pessoa muito sincera e crítica em relação ao aparelho, né? Então, hoje eu tô aqui com um Philco TCA 640, que é um DVD automotivo. Quem tem ele vai perguntar no canal: André, o aparelho é bom? Eu vou responder com sinceridade e vou dizer que, lógico, que o aparelho não é bom, tá? Ah, mas é Philco. Não importa, mas o aparelho não é bom, porque eu estou com um aqui. Esse aparelho tem um ano e dois meses por aí que o rapaz usou e quebrou o cabo flat do aparelho. Isso aqui foi uma bosta para arrumar. Tive que comprar no Mercado Livre, que o cara praticamente me assaltou para comprar esse cabo flat. E o cabo, apesar de ter a mesma quantidade de vias, ele é um pouco maior do que o original, né? Deixa eu botar aqui, ó. Ele é um pouco maior que o original. O original é, na verdade, desculpa, ele é um pouco maior que o original. Desculpa, eu confundi aqui. Então, eu vou fazendo críticas em relação a esse tipo de aparelho. Para mim, o único DVD automotivo que presta, retrátil, que infelizmente custa caro, é o Pioneer, né? Outro dia eu vi um retrátil na loja. Meu sonho é ter um retrátil no meu carro, mas infelizmente agora não tem condições de ter um retrátil. O retrátil da Pioneer custa R$1.800, sem TV, sem GPS, sem nada, só o DVD com Bluetooth, e tem todos aqueles recursos que quem tem um rádio da Pioneer tem: corte de sub, várias frequências, opções de ganho de áudio, blá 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 blá, blá. Todo mundo conhece o que a Pioneer proporciona em relação a termos de áudio, qualidade. Ela entrega a potência real que o aparelho realmente tem, que tem alto-falante de porta, etc. Diferente de um aparelho desse aqui, o cara pagou isso daqui, deve ter pago uns R$700 nesse aparelho. Eu acredito eu que até mais, deve ter pago uns R$1.000, o aparelho não tem nada e é uma porcaria. Mas enfim, tá, ele quer pagar para eu consertar e eu tô consertando. Não tô cobrando o valor que seria de uma autorizada, porque ele não ia fazer, acredito eu, que se fosse fazer numa autorizada, ele não ia querer fazer na autorizada. Ele ia pegar o aparelho, encostar e comprar outro. Então, para ele não ficar com o aparelho encostado, eu ganhar o meu dinheirinho e ele ficar feliz porque eu vou consertar o aparelho dele, eu fiz um preço mais barato, né? Fugindo um pouco aí a regra. Um pouco mais barato, mas também não vou dar valores aqui, porque acho que isso é uma particularidade minha. Então, mas eu cobrei mais barato, sim, um pouco mais do que se eu fosse fazer, se ele fosse fazer numa autorizada, esse tipo de aparelho. Porque quando se trata de autorizado, o pessoal realmente pega um pouquinho pesado às vezes. Apesar de eu achar que o técnico, ele tem que ser, o técnico tem que ser, sim, valorizado, né? Então, para não ficar, eu não tô cobrando um valor justo para ele, o cliente. E eu nem sei se esse aparelho aqui, o resto tá funcionando. Por quê? Mais à frente eu vou falar um pouquinho por que acontece com esse aparelho aqui.
Ele para de funcionar de repente, do nada. Tem aparelhos que são retráteis e eles continuam funcionando mesmo com o cabo da tela quebrado. Ou dá linha, ou fica tudo colorido, dá mosaico na tela. Mas pelo menos você ainda tem o rádio funcionando, o DVD lê, você tem áudio, pelo menos você não fica sem nada no carro. Esse aparelho aqui não. Esse aparelho aqui ele para de vez. Vou começar a abrir aqui. Painel. Os parafusos aqui atrás, ó, tem que soltar. Vou pegar a câmera e vou botar em outro lugar aqui, que é pra focar em outra posição. Soltei aqui. Deixa eu ver se tá legal aí. Tá. Esse painel, subpainel, isso aqui é meio enjoado às vezes para tirar, aqui é plástico. Aqui é o subpainel, a gente vai entrar na parte mecânica, na chave, ali devagar, lembrando que esse tipo de aparelho, retrátil, filco, Nápoles, essas coisas, tem que trabalhar com o maior cuidado. O cabo flat dele, deixa eu pegar a câmera aqui rapidinho, o cabo flat dele, da outra vez que eu tirei, ele passa aqui por baixo, aí ele vem aqui, ele vem num conector, aqui atrás do mecanismo, que eu vou ter que arrancar esse mecanismo aqui, vou botar, ele tá aqui atrás, ó. Ótima ideia que a Fiuk teve de botar essa porcaria aqui.
vagabundo ainda é mais fácil pra trocar. Aí ele vem, passa e vem por aqui e conecta aqui. Agora, por que esse aparelho para? Porque o engenheiro me teve a... O engenheiro, ele me teve a bela ideia de colocar o processador do aparelho. Acho que o processador do aparelho fica na placa, nessa placa de cima aqui. O aparelho, com o tempo depois, ele para de funcionar, não liga. Se eu não me engano, tá por baixo. Isso aqui é FM, é o rádio. Ah não, o processador tá aqui embaixo. E tá aqui ele. Desculpa, aquele, isso aqui é o Skeller da tela. O processador tá aqui embaixo. Aqui tem umas outras fontes DC-DC do aparelho. Eu vou ver agora se esse frete dá aqui, né? Uma cola safada aqui. Eu vou tentar colocar esse flat sem tirar a placa, sem mexer muito esse tipo de produto, porque é complicado. Desculpa a má informação aí, mas o processador tá aqui nessa placa aqui. Essa placa aqui é a principal. Isso aqui é o Skeller da tela. Vou botar o cabo aqui por dentro. Infelizmente não vai dar pra vocês verem, mas quem tiver a oportunidade de pegar um aparelho desse, a ver que o conector dele fica aqui por trás. Eu não vou mexer no mecanismo, porque eu não sei como é que estava o aparelho antes. Então é melhor não mexer. Esse tipo de aparelho eu procuro mexer o menos possível. Não vai ter jeito, não dá pra fazer o que eu queria. Vou tirar o mecanismo, vou ter que soltar aqui embaixo. É terrível. Atenção, vocês que querem entrar aí pro ramo da eletrônica aí, ó. Observando o que vocês vão pegar pela frente. Aqui, olha, o mecanismo, ele fica bem aqui, ó. Aqui é o conector do cabo flat, tá aqui. Vou tentar colocar ele aqui. Para travar, eu vou pegar uma fenda dessa aqui de relojoeirozinho,
Vou pegar no meio da trava aqui, por trás do cabo flete, e empurrar a trava de uma vez só. Pronto. Aqui ele já está encaixado. Passo o cabo flete aqui por debaixo. Agora vai travar o mecanismo. Eu me equivoquei, tá, gente, ao falar que o micro desse aparelho fica na tela. Peço perdão aí. O micro dele fica na placa de baixo. Por alguma falha na alguma linha de data e clock ou RX-TX que vem pelo cabo, pode ser que ele pare de funcionar. Alguma informação que tenha no mecanismo, alguma chave, alguma referência de chave, ele vai parar de funcionar. Esse aparelho não funciona com o cabo quebrado. Quem tiver um que funcione, eu nunca peguei não. Então, esse aparelho pra mim, ele é novo. Aqui. Aqui para baixar essa ponta desse cabo aqui, essa proteção. Vou medir aqui, porque esse cabo acho que era maior que o outro. Ou esse que veio é maior. Então, vai ficar aqui, acho que nem vou mexer nisso não. Vou deixar do jeito que tá. Que tá um pouca coisa. Acho que eu nem vou mexer.
Ele veio com adesivo. Por mim não viria com esse, este adesivo. Por mim ele viria sem esse adesivo, mas não tinha jeito. Preciso colar isso aqui pra sentar, pra acalmar esse negócio aqui, porque eu arranquei o outro flat. Então preciso deixar isso aqui na mesma situação que tava o outro. Aqui, ó. Tá, isso aqui tá empenado, tá solto. Isso aqui, senão ele vai esbarrar. Na hora que fechar isso aqui, ele vai esbarrar aqui. Então preciso acalmar esse cara aqui. Dar um ar aqui para manter isso aqui o mais certinho possível. Um ar quente. E perdeu a cola, então não adianta. Vou ter que dar um jeito de colar ele aqui. Então daqui a pouquinho eu volto, que eu vou colar esse cara. Aí daqui a pouquinho a gente volta.